Deixa eu fazer ou. Agora a chefe de bordo. Amanhã já. Vamos aqui agora mesmo. Já que não é do mundo. Como é que eu dou essa Mamãe! Eu não vou no servo. Eu não vou no servo. Mamãe! Eu não vou no servo. Eu não vou no servo. Eu não vou no servo. God, I hope he has mercy. Allah. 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 Allah.